E outra coisa, uma das primeiras visitas que a gente teve, né? Então, quando a gente chegou no Brasil, o Drew ainda estava aqui, a gente mapeando, conhecendo as comunidades. E quando a gente chegou em Penedo, viu que tinha tudo a ver com a Love Football. Então, voltando agora um ano e meio depois da nossa chegada, né? Poder fazer lá o projeto é incrível, né? É, até mesmo pelo fato de ter sido uma das primeiras, né, comunidades a gente identificar. E dentre essas comunidades, ela foi relatada sendo a número um, né, no índice de necessidades, né? E a partir desse momento, com essa identificação, dessa identificação para cá, para os últimos dias, existia um poder, assim, um poder de parceria grande, né, com a comunidade Love Football. O pessoal identificou, tanto a gente identificou a comunidade, como a comunidade identificou a Love Football, né? É aquela coisa, aquele famoso abraço, né? A comunidade tem tudo para abraçar esse projeto e eu tenho certeza que vai ser um projeto maravilhoso. Tenho uma ampla certeza, porque a comunidade ali, ela merece, tem necessidade, tem bastante força, né, para executar esse projeto maravilhoso. Quero dizer que estamos firme e forte aí, esse projeto, tenho certeza que vai ser um projeto espetacular.